as minhas origens. Passei boa parte da minha infância brincando nesse lugar. E depois de ficar um ano fora, eu percebi que nada mudou. Esse lugar é bonitão, mas por ter visto tanta coisa bonita no meio do caminho, a gente cria uma super expectativa de encontrar coisas diferentes aqui. E na verdade, o que mudou foi a gente. Esse um ano, ele demorou muito a ser passado. E aqui continua sendo um ano normal para as pessoas que estavam aqui. Olha essa bosta aqui, galera. Ela continua sendo pastosa e perfeita para fazer uma guerra, uma munição. Isso é bom, continua sendo o mesmo. Tem coisas que não devem ser mudadas, né? Eca! Eu não sou senhor do tempo, mas eu sei que vai chover. Me sinto muito bem quando fico com você. Tenho a habilidade de fazer histórias tristes virarem melodia. Eu vou vivendo dia a dia, na paz, na moral, na humilde. Busco só sabedoria, aprendendo todo dia. Me espelho em você, corro junto com você. Vivo junto com você, faço tudo por você. Seguindo em frente com fé e atenção, continuo na missão, continuo por você e por mim. Porque quando a casa cai, não dá pra fraquejar. Quem é guerreiro, tá ligado que guerreiro é assim. O tempo passa e um dia a gente aprende. Hoje eu sei realmente o que faz a minha mente. Eu vi o tempo passar, pouca coisa mudar. Então tomei um caminho diferente. Tanta gente... Ah, tá pulando em cima da vaca. Que isso? E aí, galera? Só de boa? Ui, ui, ui. Eu quero ver todo mundo falando ui, ui, hein? Meu Deus. Ui, ui, ui. Isso aí é todos os seguidores. Ui, ui, ui. Eu estou olhando, acho que você está gostando do ui, ui, não. Ui, ui, ui. Eles vão atacar o Chapolin, maluco. Nada como a paz do interior. E assim tá sendo nosso dia, galera, aqui na casa da minha mãe. Esse lugar é incrível, já só vive se assustando. E a casa da minha mãe é simples, galera, mas é a casa de mãe. Como vocês sabem, aquela casa maravilhosa que nos recebe. Olha só aquele sonzão antigo, casa de vocês tem. E o quartão aí, mó da hora, ó. Aí é onde se esconde, o cafofinho dela. Casinha tem construção, tudo graças a ela. O braço dela, mulher guerreira, vive sozinha aqui nessa casa. Cozinha aí, simplesinha. Quem lembra desses armários aí, hein, galera? Ó, isso aqui é tempo de vó. Aí ali é o quintalzão. E nós tá ficando um tempo aqui descansando. Chapolin ali na contenção. Esse pé aqui, ó. Esse pé aqui, eu comprei no supermercado. Desse tamanhozinho. Vou ver se eu acho a foto aqui. Vou pôr aqui ao lado. Potinho pequenininho, galera. Desse tamanhozinho, só porque a base dele não tinha como expandir. Porque ele tava no terreno... que limitava ele. A partir do momento que a gente colocou ela nessa terra vermelha, maravilhosa, olha só, ele tá maior que eu, cara. Tá maior que eu. Vocês têm noção que ele é desse tamanhozinho aqui, agora o bicho tá maior que eu, porque justamente ele conseguiu expandir as raízes, conseguiu atingir novos horizontes. E é isso que a gente procura, a gente quer crescer assim como esse pé aí. Quintalzão aí da hora, minha mãe pega umas lenhas ali, galera, não sei se vocês estão vendo ali. E usando nesse fornozão exótico que ela tem aqui. Esse forno é um perigo. Olha só pra sociedade. Tá quase caindo, desmoronando. Ela usa pra ferver as roupas brancas e ficar tudo branquinha. É o forno dela. Vai tentar fazer um fornão melhor aí. Porque esse aí tá numa situação crítica. E esse pé de limão aqui, eu lembro que foi eu que trouxe pra ela. O tamanho do pé de limão. É gigante já. E é isso aí. Aos poucos a casinha vai saindo aí do projeto. Vai ganhando forma. E primeira conquista dela aí, saiu do aluguel e tá pagando o lote, mas é dela. Dela não, do banco, né? E aí, Gessal, o que você tá achando da casa da sua sogra? Cadê o tripé? Tem filtro de barro. O que é, mãe? Álcool, óleo e soda?
É álcool, óleo e soda. Sabãozão caseiro na qualidade. Sabão líquido. Feito pelo Toquinho aí. Esse aí não é o de barro, não? Esse, não, de barro é outro. Esse é o de quatro. Esse é líquido. Lavar salão, lavar roupa. Essa parada é brava. Então é isso, mãe. A gente vai lá. É, queria agradecer por tudo aí. Mas mãe criou o filho pro mundo, né? Tem jeito, né? É, é a vida. Se eu pudesse você e o Thiago juntinho de mim, eu colocaria, mas... Depois nós voltamos, essa viagem vai ser curta. A vida segue, né? E a gente não pode fazer nada. Essa não vai ser tão longa igual a outra, não. Coração dói, coração aperta, mas... Aqui, ó, ele tá virando sabão já, ó. Ele muda de cor, ó. Tá vendo? Ele vai escurecendo, criando espuma. Aí depois põe água quente e água fria. Ó o calor que criou aqui, ó. Nossa, reação química aqui, tá Toquinho. Quente. Vamos cuidar dessas paradas aí, viu? É fora de fogo. É Nossa, rende muito, hein? Rende. Isso aqui dá pra lavar casa, lavar roupa, tudo, ó. Ó. Entendeu? Sabão? Não, depois que ele endurece. Aí ele fica mais grosso, igual shampoo. Mas deu muito sabão aqui. Deu. Só usa isso tudo? Usa. Até mais, Toquinho. Hasta luego. Tchau. Tá bem. Lá ficou ela, mais uma vez. Mas dessa vez, a gente vai voltar logo. Não vou ficar tão longe dela, não. Ela não merece isso, não. É, bastante engraçado. E pela primeira vez na vida, cara, a gente conseguiu enviar os adesivos, a carta, por carta social. O que isso significa? Sempre a gente ia nos correios, o pessoal nos orientava que não existia mais a carta social. E aqui em Petrolina teve, porque a gente enviou cada carta no valor de um centavo. E geralmente a gente enviava por carta simples, no valor de R$2. E dessa vez saiu por um centavo. Que massa, hein? Agora vamos ter lucro nos adesivos. Se você não já pediu o seu, já pede aí. E fortalece a nossa viagem aí com aquele tanquezão de combustível. Fala, Valdirão. Oh, e ele ganhou na loteria, não? Ah, já vou jogar ainda. Joga, você joga em qual nota fácil? Nota fácil. E esse daí é meu grande tio, galera. Esse cara é genial, teve essa ideia de criar uma borracharia móvel. E sempre que eu posso, eu troco uma ideia com ele, porque o cara sempre tá me ensinando muito sobre a vida. Bom, pai, nós vai pra praia, eu quero ir com vocês, nós vai. Beleza, então. Ah, vai eu vou ganhar, torce pra mim. Vai pro meio do mato pescar umas traíras. Tudo, tudo, tudo. Vai aproveitar a vida, o resto da vida que tem. E o Durval tem? Essa terra não leva nada. Tchau! Vai embora! E eu estou usando a esquentadinha que eu batizei a nossa panela elétrica. E você não sabe qual que vai ser o rango de hoje. Qual vai ser, Jason? Você tá muito estiloso com esse óculos. Olha o sol aqui do Goiás. Parece um bad boy. Agora vamos pôr o alcão que eu achei, né? Então, vai ser... Macarrilha. Macarrilha? É, aguarde e verás. Vamos essa parada. E assim que comemos o macarrão com lentilha, fomos convidados a serrar um pastelzão da tia da Gessol. Isso aqui é a combinação perfeita, é coca de garrafa e pastel. E chegando em Goiânia, já aproveitamos para comer um pastel na tia da Gessol, que é qualidade. E com a pança extremamente cheia, resolvemos ir resolver o problema do celular. Você já deu seu like? Eu acabei de dar o meu aqui. Deixa lá. E aí, qual é a sensação de despedir do proletariado? Pois é, não tem como trabalhar, Rex. Como é que nós vamos fazer, hein? Vou usar seu celular.
pra quem não sabe, a gente grava tudo nesse canal com esse celular. E a entrada dele não tava reconhecendo fone nem microfone. A gente ganhou esse super microfone aqui e não tava podendo utilizá-lo. Levamos para a garantia da Samsung e fomos ignorados igual lixo, cara. Eles alegam mau uso e você tem que engolir essa. Muito fácil você alegar mau uso e ignorar o cliente. Daí eu tô indo com o meu aparelho ali, que pelo menos no camelódromo, a garantia de verdade. A garantia desses caras aí, ó, zero. Se você tá pensando em comprar um Samsung, cara, pensa duas vezes. A gente só descobre as coisas ruins quando a gente tem um aparelho. E quando a gente precisa, né? E quando a gente precisa, exatamente. Goiano é malvado no volante, viu? Quando ele tá vendo que você tá entrando aí, que eles não deixam você passar mesmo. De propósito, né? De propósito, gente. Ó, eu posso falar que eu sou de Goiânia, eu sei como é que é. Eu não reclamo mais do trânsito de Florianópolis. É isso aí. Goiânia é bagaceira. Bagaceira. Para continuarmos em busca das esferas do dragão, levante sua mão com um like poderoso, Ruth! Não percam o próximo capítulo de Viagem do Recruta!